já está praticamente confirmada a indicação do milionário Donald Trump como candidato do Partido Republicano à presidência dos Estados Unidos. Considera o perfil dele que pode acontecer com os direitos humanos no contexto internacional? Bom, esse é mais uma hipótese, né? Eu acredito que a sociedade estadunidense vai se manifestar e não vai confirmar essa presidência do Trump. Mas suponhamos que isso venha a acontecer, eu acho que é nefasto principalmente para os Estados Unidos, né? Que sempre foram um exemplo em termos de direitos civis, né? Na construção que foi a luta pelos direitos nos Estados Unidos, as emendas, primeira vez a emenda da Constituição e tudo mais, eu acho que é extremamente danoso para os direitos humanos nos Estados Unidos e para o mundo, evidentemente. Eu, sinceramente, prefiro imaginar que não vai se concretizar isso, porque isso seria não só do ponto de vista dos direitos humanos, acho que em muitas áreas nós retornaríamos um pouco para aquele estado de natureza do que eu estava falando aqui antes. Né? Seria, evidentemente, algo